E aí galera, bem-vindo ao canal Polisab e o vídeo de hoje vou estar mostrando para vocês como resolver um problema do pendrive que você não consegue copiar nem mover nenhum arquivo dentro dele. Ele fica disponível somente para leitura. Então vamos estar resolvendo com dois passos simples esse problema. Vou estar mostrando para vocês aqui o pendrive que simplesmente que eu não consigo copiar nenhum arquivo dele para minha máquina. Eu apenas consigo fazer a leitura do arquivo, apenas visualizar, não consigo alterar, nem mover, nem renomear esse arquivo, beleza? Então vou estar mostrando para vocês como resolver esse problema. Então primeiramente, todos os passos aqui não são nocivos para sua máquina, então você pode fazer tranquilamente na sua casa, apenas acompanhando o passo a passo desse vídeo, beleza? Além de ser fácil e acessível para todo mundo, tranquilo? Então primeiramente, vou estar abrindo o prop command, coloquei ali no iniciar e apertei prop, logo apareceu a opção de prop command, que é essa tela preta como a gente vai fazer os comandos dele, beleza? Tranquilo? Então primeiramente ali, eu vou estar digitando disk part, esse é o único comando que a gente não vai colocar nenhum espaço entre uma palavra e outra, os próximos nós vamos estar apertando espaço para espaçar uma palavra e outra para seguir o próximo comando, beleza? Então após apertar disk part, vai abrir uma nova janela, onde eu vou estar digitando list disk, que irá aparecer todos os dispositivos de memória que tem no meu PC, que está disponível no meu computador, como pendrive, SSD, HD, que estão listados no meu computador, beleza? Isso é fundamental para a gente saber qual partição a gente vai editar, vai fazer a alteração, beleza? Então acabei de digitar ali list espaço disk e apareceu esses dois discos, o disco 0 e o disco 1. Então vou digitar agora select disk 1 e irei apertar enter. Então digitei ali select espaço disk espaço 1 e selecionei o disco 1, que é o dispositivo do pendrive, nada mais é que o dispositivo de pendrive, como você pode ver ali, aquele de 14 GB, beleza? Após isso eu vou apertar attributes disk. Eu vou digitar ali attributes espaço disk, exatamente como está aparecendo aqui na tela para você. O que isso quer dizer? Quer dizer que ele vai mostrar todas as características do meu pendrive. Então se por acaso seu pendrive tiver ali naquela opção somente leitura tiver escrito sim, é porque o seu pendrive está configurado para apenas mostrar o arquivo para leitura sem alteração, que foi o problema que eu falei no início do vídeo, beleza? Então após isso eu verifiquei que ali o somente leitura está com o nome sim em vez de não, eu vou digitar attribute disk clear redound. Então toda a palavra que eu colocar, vou colocar um espaço e ir digitando ela, beleza? Igual como está mostrando aqui para você no vídeo. Após isso eu vou apertar enter, onde eu vou zerar todos os atributos. Então como o meu pendrive já está, como todos não, está zerado, eu apenas retifiquei isso, apenas apertei enter e limpei novamente todos os atributos ali do meu pendrive. Agora eu vou testar para mostrar para vocês, para ver se resolveu, beleza? E você também testa aí na sua casa, tranquilo? Após você testar e porventura não conseguiu resolver o problema, que eu acho muito difícil, tem mais um passo que a gente pode fazer, que é exatamente seguindo o que eu vou mostrar aqui no vídeo, beleza? Então novamente eu vou pesquisar para o próprio comando, só que depois de alguns passos nós vamos fazer um pouco diferente, beleza? Então digitei ali próprio comando, consegui acessar a tela preta, onde eu vou estar digitando aquele mesmo comando do início, disk part, que é para a gente conseguir acessar os dispositivos de memória que tem no nosso computador, beleza? Após apertar disk part, eu vou estar digitando list disk, que justamente é para fazer aquele mesmo passo para a gente ter noção de qual partição nós vamos editar, nós vamos alterar. Isso no caso se você não conseguiu resolver no primeiro passo, tranquilo? Então apertei ali list disk e vou estar selecionando o disco 1, como eu fiz no início do vídeo. Vou digitar select espaço disk e 1, tranquilo? Após selecionar o disk 1, eu vou dar um comando diferente daquele que a gente fez anteriormente. Vou digitar clear e apertar enter, onde ele vai estar preparando para formatar o disco e restaurar para configurações de fábrica, beleza? Então após isso, eu vou digitar create partition primary, beleza? Então vou estar digitando ali create, apertando espaço, partition e espaço primário, beleza? Então acabei de fazer o comando, onde eu vou criar uma partição nova após a gente fazer a formatação desse pendrive e restaurar todas as configurações dela de fábrica, tranquilo? Então acabei ali de dar o comando e apertar enter, onde eu vou estar criando uma partição, tranquilo? Então acabei de apertar enter e após o próximo comando
vai ser o formato FS igual FAT32Kicked, onde eu vou estar fazendo realmente a formatação pelo próprio comando. Lembrando que essa formatação é bem melhor do que aquela que a gente faz com o botão direito do mouse. Aquela ali é uma formatação sumária, essa daqui é uma formatação que vai limpar todo o arquivo e sistema que tiver instalado ali, que estiver atrapalhando ali o seu pendrive do funcionamento normal, do funcionamento correto, beleza? Então, após apertar Enter, digitar o comando e apertar Enter, ele vai começar a formatação. Então tá ali 0%, rapidamente ele vai pular para 100% e formatar o disk part com êxito. Tranquilo? Então a gente acabou de formatar o pendrive e restaurou toda a configuração dela de fábrica. Então ele vai estar copiando e alterando qualquer arquivo que você tiver no seu USB, no seu pendrive. Tranquilo? Então acabei de mostrar para vocês que agora que o pendrive está totalmente zerado. Beleza? Novinho em folha, tranquilo? Então, esse é o vídeo de hoje. Não se esquece de se inscrever no canal para não perder nada sobre esses outros assuntos que eu vou estar trazendo aqui para vocês. Qualquer dúvida, você pode deixar nos comentários que eu vou estar respondendo a todos. Eu vou ficando por aqui e abraço!